O seguro pode ser negado em caso de embriaguez comprovada, mas em todos os contratos que a seguradora encaminha para o segurado, tem sim. Uma pesquisa aponta que mais de 80% da população acredita que é fácil desobedecer às leis aqui no Brasil. A repórter Mara Martinez saiu às ruas e encontrou muitas pessoas que vivem dando aquele velho jeitinho brasileiro na hora de resolver as coisas. Eles estão nas mãos de muitos ambulantes. Atraem pelo preço mais em conta. Só que vender CD pirata é crime. Quem compra também pode ser punido. Alguém acredita? Você sabe que comprar também é ilegal? Comprar produto? Evidente, a gente sabe. Mas faz parte do dia a dia aqui de Brasília e, né? Se não tiver, certamente não fará falta. E parar carro em local proibido? Também não pode. Mas aqui em Brasília é fácil cenas como essas. Até quem deveria dar o exemplo engrossa a estatística do motorista mal educado. E a desculpa é bem conhecida. Você ali estacionou num lugar proibido? Proibido. Vai arriscar mesmo assim? Vou arriscar, porque não tem estacionamento. Então a gente perde o dia todo, o tempo todo aqui aguardando uma vaga. Ainda falando em trânsito, o pedestre também anda desrespeitando as leis. Esses aí ignoraram a faixa destinada para eles. Você viu que você atravessou fora da faixa com o sinal aberto? E aí? Ah, pressa. É um perigo, né, que a gente corre. Mesmo porque eu tô com um pouquinho de pressa, tô atrasada. Para muitos, esses exemplos podem parecer bobos, rotineiros. Não deveria ser assim. Mas então por que será que as pessoas insistem em cometer esses erros? Ninguém se preocupa, é um pouco de comodismo. Aquela coisa, né, se tivesse mais fiscalização, né, para fiscalizar, seria melhor. Se essa educação, com certeza, isso era bem, mudava muito, entendeu? Uma pesquisa realizada em 7 capitais e no Distrito Federal pela Fundação Getúlio Vargas indica que 82% dos brasileiros reconhecem que é fácil desobedecer às leis no Brasil. E quase 80% concordam que sempre que possível o cidadão apela para aquele velho jeitinho brasileiro. É comum você achar uma pessoa assim que quer se dar bem? Com certeza, sempre, né? O jeitinho brasileiro, sempre querem se dar bem. E a cultura brasileira, né? Infelizmente. Eu acho porque já está assim na raiz das pessoas. É berço, para mim é berço. Se você é criada querendo sempre se dar bem, a lei do Gerson, né? Você vai com certeza querer trapacear o outro, né? Eu acho que não é justo. O índice de percepção do cumprimento da lei, ele procura retratar o grau de percepção do brasileiro quanto à obediência às regras. Respostas revelam um grau até elevado de desrespeito às leis, né? De que as pessoas percebem que o brasileiro tem poucas razões para obedecer à lei. Para este especialista em direito constitucional, só há uma saída: investir em educação. À medida em que houver um crescimento dos níveis educacionais no Brasil, a gente vai ter uma maior expressão de democracia participativa no Brasil. E me parece que a tendência será a gente ter menos leis em não correspondência com a realidade.